sempre estarão perto de nós. Verdade. Olha só, você me deu uma ideia. Nós vamos fazer um streaming muito importante com a galera do fandom. E eu vou usar o lenço dourado no meu figurino pra sentir que a minha irmã tá lá junto comigo. Que lindo, Bia. Você tem que me avisar, assim eu vejo. Vai cantar com o Manuel também? Dá pra ver que tem muita química entre vocês dois. Cada vez estamos mais unidos. Um dia desses, contei pra ele um monte de coisas da minha irmã. Coisas que eu nunca falei pra ele, como o lenço da Cybergold. E acabei de mostrar o bilhete que eu achei no fandom. Ele me disse que achou a letra muito particular. Nunca tinha visto ninguém fazer um T daquele jeito. Desculpa a demora. Bom, deixa eu ver as anotações pra ver se eu tenho alguma dúvida. Por que você riscou tudo? Desculpa, é que... eu errei. Se me der um minutinho, eu passo tudo a limpo. Pode ser? Bom, tá legal. Tudo bem. Parece que o arroz passou um pouquinho do ponto. Da próxima vez, você cozinha e pronto. O que acha? Não vai contar o que aconteceu com a mamãe? Quando ela volta? Eu não sei. Mas é estranho ela ter ido assim. Do nada, né? Ela não é assim. É, ela estava apressada e a irmã dela estava esperando. Ela não avisou pra vocês? Ah, ela me mandou uma mensagem, me disse isso. Disse que ia pra casa da irmã e que... e que estava bem. É, ela me falou isso também. Então, é isso. Mas, pai, a mamãe é uma das pessoas mais organizadas que eu conheço. Do nada, ela ter arrumado uma viagem assim é estranho. É, também acho estranho. Por que ela não ligou? Deve estar com um sinal ruim onde ela está. Ué, a irmã dela mora numa montanha ou numa ilha deserta? Fora que, por que ela foi assim...